Fala pilhada. Galera, é muito surreal o que a gente vê sendo feito na Rede Globo a cada dia. E é muito bom eu poder desmascarar a cada dia os absurdos que são feitos nessa emissora, que passou a ser chamada por conservadores de Globo lixo. Agora, a Rede Globo, ela declarou uma guerra aos conservadores. É nítido, por meio do posicionamento dos seus comentaristas, dos seus apresentadores, dos apresentadores da Globo News, dos comentaristas da Globo News, que a Globo, ela declarou uma guerra a conservadores, a bolsonaristas, a pessoas de direita, e as pessoas de direita estão enxergando isso. Estão boicotando a Rede Globo e está dando certo. Eu vou mostrar aqui um deboche que foi feito no meio da Globo News, ao vivo, contra as pessoas que foram se manifestar no dia 25 de fevereiro na Avenida Paulista. É assim, é surreal a gente ver comentaristas políticos da Globo News debochando de 50% do povo brasileiro, que é de conservador, que apoiaram o Bolsonaro nas eleições. E eu vi uma apresentadora, e eu vou mostrar aqui também, que já é conhecida por criar fake news na Globo News, dizendo que um quarto da população brasileira apoia o Bolsonaro. Um quarto. Vamos lembrar para ela que 49% do povo brasileiro votou no Bolsonaro nas eleições presidenciais, e eu vou mostrar aqui essa pessoa tendo a cara de pau de dizer que um quarto da população apoia o Bolsonaro. Então, é a Globo News fazendo aquele trabalho que ela se presta a fazer hoje em dia, que é uma assessoria de imprensa do governo Lula, é uma assessoria de imprensa da esquerda, é um nojo. Para quem estudou jornalismo como eu, para quem sabe os princípios éticos do jornalismo como eu, é um nojo ver a que ponto chegou o jornalismo da Rede Globo. Eles debocham. Eles ironizam o povo brasileiro, eles ironizam quem pensa diferente deles, eles escondem fatos marcantes da direita das pessoas. Eu mostrei para vocês aqui a capa da Globo.com, no dia de uma manifestação que juntou 1 milhão de pessoas na Paulista, não tinha nada sobre a manifestação o dia inteiro de domingo na capa do Globo.com. Vale a gente deixar claro que foi o maior acontecimento político do Brasil nos últimos meses. 750 mil pessoas nas ruas da Avenida Paulista. A Globo.com ignorou essa situação, não divulgou. Por que que vocês acham que a esquerda luta tanto contra as redes sociais? Porque antes a Globo manipulava a informação, hoje não. Hoje a gente mostra o que a Globo esconde. Eu vou mostrar aqui o deboche da Rede Globo com o povo brasileiro, que é um absurdo. É assim, é surreal a gente ver o deboche da Rede Globo com o povo brasileiro, chamando as pessoas que foram na manifestação do dia 25 de fevereiro de gado, que é o apelido pejorativo, como os petistas chamam pessoas que apoiam o Bolsonaro, pessoas que são de direita. Eles chamam de gado. Já nós conhecemos as pessoas que votam na esquerda como burros, jumentos, ignorantes. Mas uma emissora não pode fazer essa brincadeira. E eu vou mostrar aqui esse vídeo, onde comentaristas políticos da Globo News chamam conservadores de gado, rindo ao vivo num programa da Globo News. Isso é um absurdo. Isso é uma afronta ao povo brasileiro. Eles chamando de gado os conservadores. E antes de eu mostrar o vídeo, eu digo para você: se você é conservador e assiste a Globo, você não tem vergonha na sua cara. Você não pode assistir nada nessa emissora, porque ela declarou uma guerra aos conservadores. Ela debocha dos conservadores. Ela ironiza os conservadores. Ela chama conservadores de golpistas, de gado. E você vai ficar assistindo aos programas da Rede Globo? Você vai permitir que assistam na sua casa a TV Globo? Não! É uma guerra declarada contra os conservadores. Então, que os conservadores declarem também essa guerra à TV Globo e proíbam a TV Globo nas suas casas. Porque o que eu vou mostrar aqui é um deboche com os conservadores de todo o Brasil. Antes de eu mostrar esse vídeo, eu peço o seu like.
Todo mundo que está aqui deixa o like nesse vídeo, porque quanto mais like a gente tem aqui, mais o YouTube recomenda essa live. Mais pessoas vão assistir. Então, deixa o seu like e olha que absurdo eles debochando do povo brasileiro dentro da TV Globo. Olha isso aqui. Olha isso. É surreal. Mas pode ter algum tipo, outro tipo de uso, essa ferramenta, essa metodologia? Então, Otávio, outro uso que eu conheço, para não ser contar muitos nomes, né? Se usa, por exemplo, em shows, para calcular público de shows, abertos, né? Que não tem capacidade de ingressos, é para comprar. Até eu tenho uma piada involuntária para contar gado na pecuária. Contar gado na pecuária. Se usa, eu não conheço a pecuária, mas imagina que o gado saia e depois você precisa contar para ver se putz, tem um pedido ali no pasto. Não, eu queria entender. Então, isso serve para contar gado também. No... Olha isso, calma aí. Olha isso. Eu vou mostrar para vocês que os comentaristas, eles dão risada como um pesquisador da USP faz. Ele diz uma piada involuntária. Um pesquisador da USP, que é uma universidade que virou uma piada. Já que ele conta uma piada involuntária, é bom ele saber que a universidade na qual ele trabalha virou uma piada involuntária. Virou um antro de militante. E esse professor que está aqui deve ganhar uma miséria para fazer o trabalho horroroso que ele faz. É sempre bom te deixar claro. Ah, professor ganha mal. Tem que ganhar mal hoje em dia. Para o trabalho que esse pessoal sem vergonha na cara faz, de militar em vez de educar, em vez de dar aula, ele ganha uma miséria para fazer essa piadinha aqui com o povo brasileiro. Porque ele fez uma piada e ele diz... Uma piada involuntária serve também para contar gado. É ele chamando bolsonaristas, conservadores, pessoas de direita dentro da TV Globo de gado e comentaristas e apresentadores da Globo rindo quando ele faz isso que ele falou de piada involuntária. Mas o que me conforta é que esse cidadão deve ganhar uma miséria para fazer o trabalhinho michuruca dele para humilhar pessoas ao vivo na Globo News. Ao vivo. E depois dizem, ai, professor ganha mal. Hoje a grande maioria é militante. Hoje a grande maioria não educa ninguém. Eles querem formar militantes. Eu vou botar de novo. Olha como os apresentadores e comentaristas dão risada. E como ele diz, eu vou fazer uma piada involuntária. O que foi feito para contar as pessoas lá na manifestação da Avenida Paulista é feito para contar gado. Olha. Pode ter algum tipo, outro tipo de uso, essa ferramenta, essa metodologia? Então, Otávio, outro uso que eu conheço, para não ser contar muitos nomes, né? Se usa, por exemplo, em shows, para calcular público de shows, abertos, né? Que não tem capacidade de ingressos, é para comprar. Até eu tenho uma piada involuntária para contar gado na pecuária. Contar gado. Olha a risada agora dos comentaristas. Olha, eles estão rindo. Eles estão rindo. Olha isso. É a Globo chamando conservadores de gado ao vivo. E essa mesma Globo, que eu quero mostrar aqui, tem colunas como essa, ó, da Bela Megali. Porque a Globo, ela escondeu a manifestação das pessoas. Ela escondeu. Ela não noticiou, ela não falou nada no dia da manifestação. Só que aí agora seus colunistas começam a explorar a manifestação para atacar o Bolsonaro. A Bela Megali, está aqui até motivo de risada ler o título dessa coluna, ela diz no jornal O Globo o seguinte, efeito do ato pró-Bolsonaro em um eventual pedido de prisão do ex-presidente. Ela diz que isso pode ter um efeito no pedido de prisão do Bolsonaro. E eu vou ler a vergonha que ela escreveu. Jair Bolsonaro conseguiu a foto que queria. Ao reunir milhares de pessoas na manifestação a seu favor em São Paulo. Milhares não, quase 1 milhão. Eu vou corrigir mais uma jornalista lacradora de esquerda. O efeito prático do ato, porém, é considerado nulo. Olha isso, é considerado nulo por ministros do Supremo Tribunal Federal. Quanto a um eventual pedido de prisão do ex-presidente. Não é nulo, não. Porque serve para mostrar que o povo está fechado com o Bolsonaro. Que o povo está comprando a briga do Bolsonaro. Magistrados da corte relataram... Aí eles têm fonte adoidado, né? No Supremo. A coluna que ficou evidente a mensagem política de Bolsonaro. Mas afirmam que nada mudará
no rito jurídico das investigações que atingem o ex-presidente. Na corte, predomina a avaliação de que há provas consistentes contra Jair Bolsonaro para embasar uma prisão. Olha a coluna da Globo depois da manifestação. Especialmente no inquérito que apura a tentativa de um golpe. Os ministros defendem, no entanto, que o ex-presidente tenha amplo direito de defesa. Vale destacar que os advogados não tiveram acesso às investigações para defender o Bolsonaro. Os ministros defendem, no entanto, que o ex-presidente tenha amplo direito de defesa e só venha a ser preso no caso de uma condenação com trânsito em julgado, ou seja, após todos os recursos serem esgotados. O foco do ato de domingo, isso pela bela Megali, né, do Globo, foi dar um recado ao STF de que uma eventual prisão de Bolsonaro poderia desgastar mais a imagem das cortes e transformá-lo num mártir. A estratégia, no entanto, não surtiu efeito entre os ministros. Isso é a coluna da Bela Megali, tá? Tá aqui, jornal O Globo, outra vergonha da comunicação. E eu quero mostrar a Daniela Lima, tá? Ah, uma coisa que eu quero mostrar. Miriam Leitão. Eu vou botar a fotinho dela, porque a fotinho dela, para mim, retrata bem a vergonha que é o jornalismo. Olha aí. Miriam Leitão. Vergonha gigante. Para mim, eu posso descrever essa pessoa como uma vergonha gigante do jornalismo brasileiro. A Miriam Leitão, ela é comentarista política. Ela tem que falar sobre os assuntos pertinentes da política no Brasil, certo? Ela é comentarista política. Aí, eu vou lá procurar, né, a coluna da Miriam Leitão, porque eu falei, vamos ver qual absurdo que a Miriam Leitão vai falar hoje sobre a política, né? Sobre a manifestação do Bolsonaro, porque eu acreditava que ela, como comentarista política, ela tinha que falar alguma coisa da manifestação pró-Bolsonaro e pró-democracia. Aí eu me deparo com essa situação. É assim, é de dar nojo, é de dar ânsia, é de você ter nojo de viver no Brasil. Uma comentarista política, num dia que aconteceu o acontecimento mais forte político dos últimos meses, olha o título da coluna. Por favor, olha o título. A respeito da manifestação na Avenida Paulista, no último dia 25, ficarei em silêncio. Gente, pelo amor de Deus, olha o peso que isso tem. A pessoa é uma comentarista política e ela ignorou o maior acontecimento político do Brasil nos últimos meses. Olha esse título aqui, galera. Pelo amor de Deus, é surreal. A respeito da manifestação na Avenida Paulista no último dia 25, ficarei em silêncio. A pessoa é comentarista política. Vai ficar em silêncio. Sabe por que ela vai ficar em silêncio? Porque ela não tem o que falar. Ela queria, na verdade, criticar. Ela queria, na verdade, falar que estava vazio. Mas as imagens não deixam mais essa imprensa mentir. As redes sociais não deixam mais essa imprensa mentir. É por isso que essa imprensa quer tanto calar as redes sociais. É por isso que eu te peço, deixa o like. Porque essa rede social aqui, esse canal aqui, tá gigante, mostrando as verdades que a imprensa de esquerda não mostra. Então deixa o seu like pra gente. Eu preciso do seu like para esse vídeo ser recomendado. Porque aqui a gente mostra as verdades que essa mídia sempre tentou esconder e que hoje ela não consegue. Então, é muito surreal. E para fechar, eu quero mostrar Daniela Lima. Ela dizendo que Bolsonaro tem um quarto da população. Um quarto. É surreal. Ela finge que ela está dando valor, só que ela, no meio da informação, ela bota uma mentira. Bolsonaro tem metade do Brasil com ele. Aí vem a Daniela Lima, ao vivo na Globo News, e diz que o Bolsonaro tem um quarto do eleitorado brasileiro. Olha aí, não sou eu que estou dizendo. Bolsonaristas ocuparam ontem 7 quadras da Avenida Paulista. Ele mesmo disse, o importante era a foto. E ele conseguiu. Bolsonaro exibe que as pesquisas já atestam. Ao menos um quarto do eleitorado está organizado com ele e não abre. Isso não é novidade. Ele é um líder popular, sim. Sempre levou gente às ruas. É muito surreal. Galera, eu peço o seu like. A gente vai seguir desmascarando a Globo. Eu vou seguir fazendo o meu trabalho. Vou seguir trazendo verdades para vocês.
não sai da live sem deixar o like, não. Porque o seu like ajuda essa live a chegar a muita gente. Deixa o seu like e, se você puder, deixa também seu comentário fixo lá, porque tudo isso ajuda no engajamento do vídeo, tá bom? Senta o dedo no like, deixa o seu comentário, se inscreva no canal e vamos sempre pilhar geral.